Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui na nossa baia, aqui na nossa chácara. E hoje nós estamos aqui com o Kaique e o Murilo, né? São os nossos sobrinhos e estão aqui hoje passando o dia conosco. Já soltamos pipa, já enroscamos pipa ali na árvore. E agora eles estão aqui tomando banho de mangueira. Deixa eu mostrar aqui para vocês, vem com a gente, vem pro vídeo. Olha que aguinha fraca. Caramba, vocês falam que tem que deixar um like. Como é que fala? Nossa, vai molhar toda a linha. Deixa o like. Como fala? Fala pro pessoal do canal aí deixar o like e se inscrever no canal. Deixa o like e se inscreve no canal. É isso aí, galera. Curte e compartilha. Tá gostosa a água? Aham. Uhum. Luna tá. Luna! Tá perdendo? Ela tá aqui, a Luna, ó. Luna! Oi, Luna! Oi, Luna! Tá com medo da água, tá? Ninguém vai jogar água no C. Hã? Cadê as galinhas? Toca as galinhas, toca! Vai! Vai tocar as galinhas, vai! Já não quer tocar nada. Isso. Vai! É, pessoal, criançada é terrível, pessoal. Vai, capoeira, vamos ver. Ih, tá ruim de capoeira. Quer que eu segure o celular pra você mostrar como que é? Não, eu não posso não gingar capoeira, eu não tenho uma idade pra isso. Olha, vai cuidar da linha, vai cortar o pé seu. Ah, é, tem os coelhinhos ali. Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Eles trouxeram um coelhinho aqui, ó. Muito bonitinho. Nasceu lá de uma coelhinha que eles tinham lá. Olha aí, pessoal. Oi, coelhinho. Oi. Esse daqui. Esse daqui só dorme. É, pessoal, é isso aí. É, pessoal, e o calor tá bastante, hein? Você tá doido. Tá pegando fogo aqui num monte de lugar aqui na redondeza, por perto da nossa cidade. E só mesmo a água pra refrescar, gente. Quer água, hein? Não, eu vou ter que sair. Vou ter que resolver umas coisas ainda, não pode me molhar. Na volta de fogo, então. Ó, esses dois aqui, ó. É, eles queriam gravar um vídeo por esse no YouTube, então vamos gravar eles aí. Não, vamos gravar eles, mas eles não. Gravar eles tomando banho. É, só tomando banho, porque eles não estão fazendo nada. Tá com eles estão soltando pipa. Ah, é verdade. Agora já. Eles sabem. Ah, é, eles sabem fazer bastante coisa. Pescar. Conta pra eles. E hoje nós estamos aqui na chácara, então nós. Quem que é melhor de pegar peixe? Ah, vocês não se apresentaram, fala o nome. Já falei, é o Murilo e o Kaique. Quem é o Murilo? Eu. Quem é o Kaique? Eu. O Cacá, o Mu. Cacá e Mumu. Você sabe pescar, não sabe? Eu sei, mas ele não. Não? Ah, eu não faço quase nada. Tá fraco de peixe? A tia vai ensinar, o vô que é bom pra ensinar, o vô Beno. Eu pego. Vai ensinar vocês a pescar. Ele já vestido? Já. Tá gostoso a água? Gelada. Gelada? É. Nossa, tô gostando. Deu pra frente jogar no. E agora eles vão apostar uma corrida, pessoal. Qual que é a regra? Fala aí, Gleice. A regra é bater a mão no tijolo e voltar. Bater a mão lá naquele pilha de tijolo e voltar aqui. Eu vou contar até três. Quem chegar primeiro vai ganhar. Oh, oh. Vai, um, dois, três e já! Ah, o Kaique perde, não adianta. O Murilo é mais velho. Olha lá, ó. Aí, o Murilo é mais rápido lá.
Kaique, agora que eu vi você com uma galinha, onde você pegou ela? Ela subiu um tronco de árvore, eu fui lá e peguei. Tronco de árvore? É. Você não, ela não bicou você? Não. Deixa eu ver ela, a cara dela. Olha o picão dela. Não picou? Coitada. E o seto? Tá dando o quê? Deixa eu ver. Pipa? Tá fraco de vento? Tá solta? Você pegou a galinha também? Cadê ela? Ela soltou. Deixa eu ver essa daqui. Essa aqui tá querendo soltar, hein? Solta ela pra ver se ela quer voar. Ela quer. Deixa ela, às vezes ela quer ir lá comer. Olha a Luna. Depois você pega mais. O Murilo quer pegar uma galinha. Vamos ver se ele consegue. Acho que não. Entrou, entrou. Entrou, entrou. Ah, o Mu já pegou lá. Pegou uma gordona. Ela é pesada. Você já viu se tem ovo lá? Não. Vou lá ver se tem. Deixa eu ver se tem ovo. Não. Tá fraco de ovo. Tô vendo ovo daqui. Aonde? Tem duas botando. Deixa eu ver. Ah, eu tô vendo também. Ali, ó. Então. Deixa eu pegar. Ela bica. Pega. Nós ela nunca bicou. Pode pôr a mão aí. Passa a mão nela pra você ver. É bacana. Ai, tô com medo de agora. Tenta pegar. Kaique, vem cá. Distrai ela. Distrai ela. Aperta o bico dela. Só que não é pra quebrar o ovo. Jogar. Posso ficar assustado. Pega lá, Cacá. Não, mas a gente coloca a mão aí e pega, não acontece nada. Ela tá picando. É porque vocês são estranhos, tá? Vai. Segura o bico dela. Não, não é segurar o bico dela. Passa a mão nela. Nas costinhas dela, assim. Lá no rabo. Olha como ela é boazinha. Distrai. Ergue ela agora. Segura o bico dela e ergue. Deixa eu pegar os outros. Daí? Dois. Vou mostrar. Eu tô vendo o ovo daqui. Dois. Tem mais. Coloca aí. Tira ela, vai segurando ela. Ai, meu Deus do céu. Carrega ela. Ela é boazinha. Esse daí eu não sei se tem. Tem sim, eu tô vendo um daqui. Então põe a mão e pega. Kaique. Ai! Você quer que o Kaique se ferre? Faz igual, passa a mão na costa dela. Faz carinho nela. Eu tô vendo. Ergue ela, deixa eu ver. Passa a mão nela. Ergue ela que eu pego. Vai. Um segura e o outro pega o ovo. Segura. Viu como você é corajoso? Kaique é corajoso. Era ovo? Não era. Então, põe ela lá. Por isso que ela tá brava. Ela não quer. Só tinha dois. Pronto. Não, acho que é só aí que elas botam. Pronto, corajoso. Só pra fingir, tá bom.
Não é, ela nem é curvada, é tudo torto, reto. Você também nunca conseguiu subir ela. Fala galera, finalizando o nosso vídeo aqui com as crianças chupando um sorvete. E é isso aí. Estamos aqui no, na nossa cidade aqui, numa merceariazinha aqui, finalizando nosso vídeo aqui chupando um sorvete. Se inscreve no canal. Olha a boca toda suja de chocolate. Fala aí, Kaique. Se inscreve. Se inscreve no canal, deixa o like, curte, compartilha e tamo junto. É assim, ó, deixa o like. Bora, galera, um abraço pra vocês. Tchau, amor. Dá tchau. Tchau, pessoal. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Vídeozinho rápido aí. Mostrar aqui a nossa rotina aqui pra vocês. Beleza? Ele veio aqui no bar tomar uma pinga. Bar das cobras. Bar das cobras aqui, ele pessoal. Ele veio aqui tomar um litro Bora. De pinga.